Boa noite, pessoal. Aqui gravando mais vídeo para vocês, aqui na fogueirinha de São João, que eu e meu marido a gente fez. Todo ano a gente faz. E a gente tá aqui, colocando um fogo aqui para ver se pega. Aí a gente vai mostrando mais os vídeos aí para vocês, tá bom? Segura aqui. A mão na... Aqui, ó. Tá no fogo, mas tá meio lentinho pra pegar. Achei que isso aqui era uma painha. Ah, mas se pau jeito que tá seco vai pegar logo. Tá sequinho. Tá no fogo aqui. Já pegou praticamente. Eu coloquei aqui uns pauzinhos aqui, mas tá meio... Esses gravetos do lado aí. Eu coloquei, mas eles estavam pra lá. Ó, tá seco, chega que tá estralando. É bonito, hein? Eu acho que já pegou já, né? Já. Viva São João, né? Viva São João, como todo mundo tem a tradição de acender a fogueira, ó. É gostoso. Né? Muito bom, né? Não vejo o dia que chega o dia pra gente acender, né? Todo ano a gente faz a fogueirinha, se for um pauzinho pouquinho, a gente coloca. Nas 3 fogueiras. Nas 3 fogueiras a gente coloca, a gente sempre faz. Exatamente. Isso vem tradição desde os pais, dos avós pra trás. Né? E a gente continua, né? Os avós da gente é que fazia. E a gente continua. E a gente continua fazendo. Se for uns pauzinhos, a gente coloca. A gente sempre coloca todo ano, a gente põe. É verdade. A gente faz. A nossa fogueirinha todo ano. E é boa. Tá linda. Né? Olha. Agora pegou. Agora já tá acesa. Tá linda. Deixa eu ir pra cá, pra sair perto do fogo, porque tá quente. Esquentou, minha vida? Esquentei, tá quente. Olha lá. E aí, pessoal, nossa fogueirinha, todo ano a gente faz. Né? Que pena que não pode estar as pessoas, né? Na fogueira que a gente... Tá meio quente agora. Agora pegou. Que pena que a gente não tá assim, todo mundo junto, na fogueira que a gente tá fazendo agora, né? Por causa dessa pandemia. Mas, se Deus quiser, o ano que vem a gente se reúne, arruma mais gente pra estar com a gente aqui junto, né? A gente fazer mais alguma coisa também e festejar, né? Assar batata, mandioca. Assar batata, mandioca. Bom, agora não tem nem como assar, né? Porque pegou agora o fogo, né? Não, mas quando tiver a brasa. Mas assim, quando tiver as brasas, né? Aí dá pra assar a batata. O pessoal assa a mandioca também. Fazer quentão. Mas é isso, pessoal. Deixe seus comentários, se inscreva aí no meu canal. Aqui, ó, tá a minha casa. Deixa eu mostrar pra cá a minha casa. Lá tá a minha casa, ó. Tá de noite. Aqui meus cachorrinhos, ó, uma aqui, a outra aqui. Eu lá. Lá minha casa. E aqui a nossa fogueira. Que agora pegou mesmo, pessoal. Agora vai. É que tem uma tora bem grossa lá, ó. Essa vai amanhecer o dia queimando. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva aí no meu canal. Assina o sininho para ter novas notificações. E viva São João. E viva São João! Santo Antônio também eu fiz a fogueira. Só que eu não filmei. Tô filmando essa de São João. Ó, um pau caiu lá. Coisa linda, né? Pra quem não conhece aí a fogueira, né? Acho que todo mundo conhece, porque passa na televisão. Todo mundo conhece, né? Mas a tradição da gente, que mora no interior. E a gente faz a fogueira todo ano. Viva São João Batista. Né? Depois tem São Pedro, né? São Pedro e São Paulo, a próxima fogueira. E é isso, pessoal. Se inscreva e deixa aí o seu joinha.